Daqui a 5 dias começa a Semana Santa. Nesse período, na mesa de muitos católicos, a carne é substituída pelos pescados. Por isso, o Procon Goiás realizou uma pesquisa de preços em supermercados e peixarias para ajudar o consumidor na hora da compra. Pescado é 10% mais caro do que no ano passado. Esse foi o aumento médio encontrado durante pesquisa realizada pelo Procon Goiás. O filé à bandeja está 45% mais caro. A lula em anéis, 44%. Já o filé de salmão teve acréscimo de 36%. E o lambari, 28%. A previsão dessas empresas que comercializam o pescado era de ter um aumento em torno de 10% nas vendas. Só que com a deflagração da Polícia Federal da carne fraca, a expectativa é que esse aumento chegue a 30% na demanda. Então, esses dois fatores, ou seja, a proximidade da Semana Santa, que também aumenta a demanda, foi que contribuíram para esse aumento médio. A variação de maior e menor preço também foi grande. A diferença do bacalhau do Porto de um estabelecimento para o outro foi de até 300%, do camarão 215% e do tucunaré quase 200%. Mas algumas peixarias, como essa no setor Bueno, decidiram manter os preços e até fazer promoções para atrair os clientes. Bom tratamento, negociando, abaixando os preços e com qualidade, que é o mais importante. A dica, então, é sempre pesquisar e, claro, ficar de olho na qualidade. E é muito fácil, por exemplo, nas peixarias, verificar a qualidade do pescado, dar uma leve pressionada na barriga do peixe, tem que voltar ao aspecto original rapidamente, verificar se os olhos não estão opacos, ou seja, aquele aspecto brilhante. E nas feiras livres, na hora de verificar essa aparência, essa qualidade, leve o peixe para fora da barraquinha, porque com a incidência da luz do sol nos toldos, ela pode acabar maquiando a aparência do pescado. E na hora de comprar esses produtos industrializados nos supermercados, verificar se próximo dos freezers não tem sinal de umidade, porque significa que o freezer foi desligado e pode acabar comprometendo a qualidade do pescado, verificando também a data de validade e se possui o selo do serviço de inspeção.